Fala, meus amigos parceiros do canal Tricafé Recolheiro, mais um vídeo para vocês aí, espero que vocês tenham gostado aí. Sempre a gente vai estar trazendo esse tipo de conteúdo aí, vídeo de esquenta, vídeo de canto, vídeo de dica. E eu quero que convidar quem não é inscrito do canal a estar se inscrevendo. E você que já é inscrito, está assistindo, gostou do vídeo aí, não esquece de deixar o like, o comentário, que é super importante para estar ajudando o canal aí, beleza? E é isso aí, fala para o pessoal lá o que você... Oi, querida, pra mim eu tenho a minha vida. Assim, deixa o like. A mamãe tá dormindo. Fala, deixa o like e deixa... Deixa o like. Like. Comentário. Like. E se inscreve no canal. Canal. E até o próximo vídeo aí. Tchau. Tchau, fiquem com Deus. Deus. E um abraço a todos.